Olá pessoal, o meu nome é Vitor, sou da equipe da Geografia e estarei passando para vocês agora uma dica sobre o que vai estar caindo na prova do vestibular esse ano. Vamos lembrar sobre os processos de formação do relevo, sendo os agentes endógenos. Nós temos o vulcanismo, o abalo sísmico e também o tectonismo. Vamos lembrar também sobre os agentes escultores, né? Os modeladores do relevo são os agentes exógenos. Nós vamos ter a erosão e o intemperismo. Vamos lembrar também que no Brasil o relevo ele é velho, ele é desgastado, predominando baixas altitudes e principalmente bacias sedimentares. Tá aí a dica para vocês, espero que tenham aproveitado a dica para fazer uma boa prova.